estamos aqui na área de comando do PPA, um patrulheiro de mar aberto da Marinha Italiana, e ele é o primeiro navio que tem um passadiço em forma de cabine de avião. Lembrando que Leonardo, que desenvolveu isso aqui para a Marinha Italiana, é uma empresa que tem experiência tanto no mundo naval como no mundo de aviação. Então é impressionante você ver a revolução que isso faz dentro do passadiço, como isso transforma a forma de trabalhar dentro do passadiço, especialmente no momento de conflito, no momento de perigo, no momento de combate. Então, agora vamos acompanhar essa experiência para ver como ela se comporta no dia a dia e vamos ver se esse conceito passa a ser usado em todos os navios construídos ao redor do mundo. Heights avoid any kind of collision and is responsible also for manage all kind of propulsion. As the commanding officer said before, this kind of ship can manage different aspects of propulsion. Gas turbine engines, two electrical engines, one electrical engines and other main diesel engine. So it's better because in my personal impression we are in a team working together. We are not divided, so each one supervises on the work of the other operator. Okay? Crypto, telephone and communication on board using this panel. For example, I want to show you the rest of the bridge. I'd like to turn back. Changing the way. Michael, how do I leave? Yeah, I'm sorry. You're right. You were stuck. Yes. I would have to go 3 months in the ship. I would. Yeah. Apesar de ter o nome de navio patrulha oceânico, né, que obviamente facilitou a aprovação no Congresso italiano, esse navio é grande, tem 6.200 toneladas e ao mesmo tempo tem uma tecnologia radical de ponta, não somente no cockpit naval, mas vocês podem ver lá em cima da superestrutura, vocês têm uns quadrados grandes, esses quadrados são os radares que permitem a navegação do navio. Não tem mais radar girando. As quatro faces estão apontando 90 graus de distância cada um, então com isso a antena não precisa girar. Você está com a visão 360 graus permanente ao redor do navio. No alto do mastro, vocês veem um cilindro com umas bolinhas, né? Esses cilindros são os sistemas de guerra eletrônica. Eles também são 360 graus e recebem informação eletrônica emitida ao redor do navio 24 horas por dia, todos os lados. Então você sabe exatamente onde pode estar um navio inimigo, onde pode estar uma ameaça qualquer que seja, através desses sistemas eletrônicos 360 graus. Também não giram, que é mais uma razão para simplificar o custo e a manutenção. O oficial que nos atendeu salientou como um grande, né, mérito desse navio é ser um navio 100% italiano, naturalmente iria dizer isso, né? E comentou que o casco e a propulsão são feitos pela Fincantieri, enquanto toda a eletrônica é feita pela Leonardo, que as duas empresas é com participação do Estado italiano que atuam nessa área de defesa. A propulsão tem uma única turbina e motores a diesel numa configuração Kodak, onde você pode usar apenas um motor ou outro motor. Você tem motores elétricos também, então ele tem uma composição muito flexível e o piloto e o copiloto, esses termos são usados no cockpit do navio, né? Não é mais oficial disso, oficial daquilo, não, agora é piloto e copiloto, como o mundo aeronáutico, e você consegue controlar que combinação de propulsão você deseja para qualquer momento da sua operação. O canhão principal da proa é um Leonardo 76mm e ele é controlado pelo pessoal do centro de combate, não necessariamente pelo pessoal que é o piloto e copiloto, porque é uma atividade mais complexa, precisa de mais gente envolvida para fazer isso funcionar. Estamos recebendo agora a bordo do navio italiano o ministro da Defesa da Malásia. Um
Uma coisa muito bacana de ver na Itália é que eles entregam todo o projeto para a indústria local. Então o helicóptero é italiano, os radares são italianos, os canhões são italianos, o projeto do navio é italiano. Então tudo que você está vendo aqui é 100% quase tecnologia italiana. Até a turbina, que é originalmente um produto da GE, ela é fabricada na Itália por uma empresa italiana. Vocês podem ver que o convoo é absolutamente imenso, né? E a porta do hangar também é. Esse navio é capaz de receber dois SH-90, a versão naval do NH-90, ao mesmo tempo e hangarar os dois ao mesmo tempo. Ou carregar um único EH-101, que é um helicóptero de três motores, bem maior, né? Os dois helicópteros fabricados na Itália. É interessante que isso que parece ser a bandeira italiana, ela é a bandeira naval italiana, que tem no meio os símbolos das quatro repúblicas marítimas italianas. Né? Uma delas é Amalfi, outra é Pisa, outra é Veneza e outra é Gênova. Eu acho que é isso, tenho quase certeza que é isso. Então hoje a Itália moderna, formada de todos esses ducados e tal, usa esse símbolo desses quatro reinos ali, ducados, como um símbolo da história marítima da Itália. Se você gostou desse vídeo, por favor, dê seu like, você comente com seus amigos, inscreva-se se não for inscrito no nosso canal. Se você clicar no sininho, você vai ser alertado toda vez que a gente publica um conteúdo novo. Nós estamos aqui para trazer conhecimento, para trazer discussão saudável, educada, para que todo mundo entenda os desafios e as oportunidades que existem no mundo militar, no mundo geoestratégico. Muito obrigado por você estar aqui com a gente.